Paulo, eu queria te agradecer essa oportunidade de você falar aqui para o ProQualis. Paulo, quem é você, Paulo? Bom, agradecer aí a oportunidade, né? Esses nossos, sei lá, 3 ou 4 anos juntos. Nós temos mais. O safety tem 5 anos. 5 anos, a gente tem essa noção anos. De tempo. É. Bom, atualmente eu estou aqui como diretor da divisão de engenharia nuclear aqui do IEM. Tem alguns setores, setor de instrumentação, até a parte de química, tem a parte de metalurgia, né, de materiais, né, a parte de reatores, né, e essa parte de salas de controle e confiabilidade humana. Né. Então, são os serviços técnicos que se juntaram, né, nessa divisão. Então, aqui no IEM, minha função é fazer essa gestão aí desses serviços, né? E do ponto de vista assim, da formação, né? Eu sou engenheiro eletrônico, né? E essa parte de fatores humanos, né, começou a partir, né, de questionamentos que a gente começou a ter quando a gente começou a fazer coisas, equipamentos para a usina de Angra 1. Né? Quer dizer, a gente tinha aqui muita ideia de resolver o problema, o que, que o equipamento tinha que fazer. Né? Ah, ele tem que medir uma temperatura ou medir um fluxo neutrônico. Então, o que, que eu tenho que botar dentro da eletrônica, né, para transformar aqueles sinais lá que os nêutrons produziam, né, no detector em alguma coisa, um outro sinal que possa ser, né, amplificado, filtrado, que possa ser visto por algum operador. Né? E, basicamente, quando havia um equipamento importado semelhante, né, na época, era uma época que era muito difícil importar, né? Então, a gente fazia aqui esses equipamentos, enfim, a gente usava os painéis mais ou menos como vinham, né? E entregava para as pessoas. Quando a gente tinha, às vezes, até alguma dificuldade no projeto de colocar aquilo, a gente falava, a gente tá difícil, bota no manual que depois o cara se vira. Então, era essa filosofia do projeto. Botava umas chavinhas escondidas lá por dentro, mas o cara vai ter que abrir para quando quiser trocar, problema dele, não dá para fazer de outro jeito do que a gente. Então era muito isso. Né? E uma dessas coisas deu um problema lá em Angra, que era apertar um botão, aí o cara, não, mas eu não posso apertar, isso não está no procedimento. Eu falei, vai ter alguma coisa. Aí eu cheguei lá, né, tive que ir até lá, não, mas era só apertar esse botão, não, mas olha só, aqui tem isso, tem essa regra, aí que eu comecei a ver que não era só aquele equipamento, ele não funcionava sozinho, né, ele funcionava dentro de todo um contexto de normas, de regras, da própria cultura das pessoas, quer dizer, isso eu estou falando agora, na época eu não percebi assim, mas na época eu percebi que tinha alguma coisa errada no jeito que a gente fazia as coisas, né. E aí coincidiu de ter sido feito um acordo entre o Brasil e a Noruega na época para teste de elemento combustível, e lá nesse mesmo instituto na Noruega havia uma parte de interfaces homem-sistema. Né? Na época o Ronaldo trabalhava lá, mas eu nem sabia quem era, foi uma coincidência. Aí houve essa oportunidade, eu me interessei em ir para lá no âmbito desse acordo, né? Fiquei 2 anos lá esse primeiro contato com essa parte de interação em sistema, aí que eu vi que tinha todo um outro mundo de coisas, né? Fora da parte da eletrônica, que de alguma forma tinha a ver com isso, né? Quer dizer, a questão de como as pessoas funcionam, né? A gente mal ou bem faz um instrumento para uma pessoa entender. E eu nunca tinha tido, né, como engenheiro, e até hoje não existe essa formação, de como as pessoas funcionam, como que elas percebem alguma coisa, como que elas armazenam essa informação, como que elas tomam uma decisão em cima daquilo que elas estão vendo. Quer dizer, é estranho, né, que os engenheiros fazem coisas para as pessoas, mas não sabem como é que elas funcionam, né? E aí, voltando, eu comecei a me interessar cada vez mais, aí comecei a procurar o que mais se assemelhava àquilo que eu vi lá, né? Encontrei aqui a COP, a área de ergonomia, o professor Mário Vidal, né, o meu orientador, e aí comecei a fazer o doutorado, isso foi em 2000. E aí, né, praticamente a eletrônica ficou em segundo plano, comecei a ir para essa linha de estudar, né, essa...
questão das pessoas interagindo com os contextos, com a tecnologia, enfim, como lidar com isso. Né? Quer dizer, não basta só treinar pessoas, ter equipamentos de última geração. A gente precisa de pessoas que saibam se comunicar entre si e que tenham que interagir com máquinas, né? É, não, e além disso, né, o projeto das máquinas, ele tem que estar de acordo com aquelas pessoas que vão usar aquelas máquinas, né? Essa que é a... Eu posso ter uma máquina com duas concepções diferentes, para a mesma missão. Pode, você tem o Airbus e tem o Boeing, quer dizer, todos com tecnologia moderna, mas que tem filosofias de operação completamente diferentes, né? No Boeing é a última palavra do piloto, no Airbus é do sistema, quer dizer, um piloto derruba um Boeing se quiser, se ele girar o manche lá e jogar o avião no chão, ele vai derrubar. No Airbus, um piloto não derruba o Airbus. Mas, em compensação, se o automatismo e o sistema automático, se ele imaginar que o avião quer fazer uma coisa e o piloto não entender isso, né, você pode ter essas questões, como houve no caso do acidente lá, desse último acidente da Air France, né, que o avião caiu como uma pipa, sem que nada tivesse falhado, é importante dizer isso, não houve uma quebra de algum equipamento, nada, tudo funcionou de acordo com o projetado. A partir do momento da perda da informação de velocidade, que é alguma coisa que pode acontecer, os tubos pitôs eram fininhos, já era detectado, eles podem ser entupidos pelo gelo, mas a perda de informação de velocidade levou simplesmente ao piloto automático passar para o modo manual. Fim de papo, aí não houve uma percepção do piloto de como pilotar um avião em altitude alta, né, dos pilotos, daquela equipe, né, que o avião caiu como uma pipa, né, em Stoll, né, enfim, é aquela questão daquele, não é nenhum conflito entre o humano e o computador, é a questão de um não se entender com o outro. Então, toda a tecnologia, ela tem que ser adequada aquela questão do contexto, né? A tecnologia por si só, né, não vai resolver, a menos que ela não vai resolver todos os problemas, porque tem sempre alguém, alguma coisa que pode variar, que vai além daquilo que foi projetado, né, para aquela tecnologia. E aí, nessa hora da variação, né, o sistema, de um modo geral, tem que saber como sair dessas armadilhas. A ergonomia deu uma importante contribuição no entendimento de Three Mile Island, Chernobyl e agora Fukushima. São três grandes eventos que, após cada um deles, dizia não vai acontecer de novo, e aconteceu. Você podia fazer um resumo do que tem de comum e o que não tem de comum entre esses dois eventos? O que tem de comum é que os modelos de segurança, né, de todos eles continuam sendo os mesmos. Quer dizer, o modelo de segurança de você ter é como são feitos os projetos de engenharia. Você faz o seu sistema, você vê algumas vulnerabilidades e coloca barreiras nessas vulnerabilidades. Importante é lembrar que um projeto da usina tipo Fukushima é um projeto contemporâneo à usina de Three Mile Island. Ela só está operando há 40 anos, mas é a mesma, uma EBWR, outra EPWR, mas são contemporâneos, é a mesma forma. Então, tem uma série de critérios de projeto, né, que são, por exemplo, né, um critério, o critério da falha única, quer dizer, você, de cara, você não imagina dois eventos ocorrendo ao mesmo tempo. Que você assume que, como a probabilidade é muito pequena, você faz barreiras para eventos separados, para um de cada vez. Né? Então, por exemplo, tsunami e terremotos eram, nesse sistema de avaliação de risco, de análise de risco, são eventos independentes. Então, em função dessas análises, você chega a algumas conclusões. Por exemplo, eu preciso de 6 horas de bateria porque 6 horas é mais do que o suficiente para a minha energia voltar e tal. Quer dizer, então, a engenharia faz uma série de considerações iniciais e coloca as coisas dentro do envelope de segurança, a famosa matriz de risco, né?
probabilidade vezes consequência, né? Ah, essa aqui que é muito pequena a probabilidade, mesmo que a consequência já venha muito pequena, então esse eu varro para baixo do tapete, quer dizer. Então, e aí às vezes pequenas coisas que poderiam, como por exemplo, portas à prova de fogo, geradores diesel, que são baratas, você nem se preocupe em fazer, não, porque isso não vai acontecer. Eu tenho aqui essa, né, se tiver o um terremoto, não tem o um tsunami, vai voltar. Quer dizer, você cria aquele envelope de risco, você fica satisfeito ali dentro. Quer dizer, então, esses modelos de risco é que tem que ser questionado, porque no final, apesar de toda a matemática das probabilidades, que você pega as séries históricas, né, no final tem sempre alguém que toma uma decisão: não, eu vou pegar 100 anos, não vou pegar 1.000. Né? Isso não é matemática, isso é uma pessoa que chega em função de custo, né, de análise, outro tipo de análise, quer dizer. Então, tem muita relação aí, né? Bota a coisa como se fosse matemática e diz: ah, isso aqui não vai acontecer. Mas as variabilidades todas que podem estar envolvidas, elas não estão dentro, né, desses modelos. Quer dizer, então, essa ideia agora, né, agora que você está repensando esses modelos, de fazer esses stress tests em todas as usinas nucleares de vários eventos ao mesmo tempo, né? Mas foi preciso acontecer Fukushima para mudar a cabeça da nuclear. Então, são vários eventos juntos, as usinas têm que superar esses eventos. Só que isso é um custo altíssimo. Isso está inviabilizando, né, de alguma forma, esse renascimento da indústria nuclear, né? Esse tipo de reator que precisa sistemas ativos para serem refrigerados está em discussão no mundo inteiro, né? Mesmo em Angra, agora tem até uma pequena hidrelétrica que eles estão fazendo lá para, se faltar tudo, já jogar energia. Mas enfim, é uma discussão, né? Esse evento de Fukushima deu uma sacudida, porque era algo que, enfim, são aquelas coisas que não podiam ter acontecido, mas depois que acontecem, se tornam. Mas é claro que podia. Quer dizer, Fukushima está muito mais ligada a essa questão do modelo de risco, né? A Tetramaior não estava ligada muito mais a essa questão de, né, de uma ideia que se achava que, com a tecnologia, não haveria aquele tipo de acidente, né? Isso foi, né? Tetramaior começou essa coisa: não, tem mais uma coisa que pode dar defeito, que é o ser humano. Vamos colocar isso dentro da análise também. Mas claramente o fator humano ele pode ser fator de proteção e fator de causa de acidentes, né? Você tem duas maneiras de pensar, acidente, né? A maneira mais tradicional é dizer que o acidente ele ocorre porque alguma coisa deu errado, que é a segurança tradicional, né? Então aí você procura uma causa mecânica. Não teve, né? No caso, por exemplo, da colisão aérea, uma causa física não teve, algum equipamento que quebrou não teve. Então você procura algum erro humano. Aí como é que você procura erro humano? Você diz: bom, eu sei como é que seria o trabalho ideal, é aquele que está na norma, e vou procurar se alguém fez diferente. Eu vi o erro humano. Aí eu acho os erros humanos. A outra maneira de você ver é o que que estava ocorrendo naquele sistema, o que que aquelas pessoas estavam fazendo, por que que elas estavam fazendo aquilo daquele jeito, e o que que aquilo estava ajudando ou atrapalhando o trabalho. Quer dizer, tem sempre os dois lados. Caso da colisão aérea, os controladores não falavam todos os sobes e desces do avião, isso foi apontado como um dos problemas, né, fatores contribuintes, mas eles listavam uma lista de questões. Eles diziam: ó, os pilotos não querem ouvir, tem muito avião atrás do outro, a gente só fala uma parte, o outro controlador fala outra, e a gente está fazendo isso há muito tempo. Quer dizer, então, o sistema já estava operando diferente daquilo que estava na norma há muito tempo. Se isso era um problema de segurança ou não, né, teria que algum modo de ser visto. E de repente isso também, esse tipo de coisa que pode ter sido fator contribuinte no acidente, pode ter evitado muitos outros. Quer dizer, nessa questão aí das pessoas, né, dado o contexto que elas sempre estão criando estratégias, né, de segurança ou não. Quer dizer, elas estão criando estratégias para resolver os problemas que elas têm ali. Quer dizer,
A segurança pode ser mais ou menos importante de acordo com os objetivos de cada um, quer dizer. Então, se você tem um caminhoneiro, que se ele não entregar aquela Mercadoria. mercadoria, ele vai perder o caminhão, então ele vai tomar o remédio para ir mais rapidamente possível, para não dormir, para entregar. Aquele é o objetivo. Então, a segurança ali está colocada de lado. Agora, é o sistema que ele. Né, que deram o caminhão para ele, o sistema das estradas está induzindo a que essa estratégia seja seguida. Quer dizer, então, não adianta muito a gente prender todos os caminhoneiros, aí simplesmente não vai ter transporte. Quer dizer, então, tem que se repensar. Essa questão de médico, né, o médico trabalha 24 horas por dia, né, eles podem, né, e vai de um emprego, um plantão. É claro que isso cognitivamente não é adequado, quer dizer, então, mas o sistema, né, permite e isso traz benefícios de um lado, então são aqueles trade-offs que o Ronaglio fala, né, o efficient store on trade-off. As pessoas, né, estão sempre nesse meio termo, e não adianta negar isso com normas, porque se já estiver muito longe das normas, o que que adiantou? Você culpa a enfermeira que deu o remédio errado, culpa o outro, mas um mês depois Vai acontecer. tá o acidente de Você... novo. A ideia que você conseguiu na aviação linearizar, né, e diminuir muitos acidentes com essa linearização, procedimento para tudo, evitar o risco e tal. Os acidentes que estão acontecendo estão fora disso, né? E na medicina, esse aqui é o paralelo, está se tentando chegar a isso, mas num sistema que é mais complexo. Apesar de você não poder medir complexidade, mas tem muito mais variações possíveis numa emergência médica, né, e no próprio corpo humano, do que num avião. Um avião completo tem variações e tal, mas você sobe, né, sempre do mesmo jeito. Agora, já uma. Né, as pessoas não. Então a medicina está enveredando demais, tentando, né, demais para esse lado, para tentar atingir aquele nível de segurança que esses outros, né, dizem, faz aquelas estatísticas, ah, 10 a 4 é o médico, 500 mil efeitos adversos e tal, mas são sistemas muito diferentes. Você não pode transportar uma coisa para outra sem entender todo o nível de complexidade que tem ali. E no final, para lidar com esses sistemas, né, que mostrou o cara do Rio Hudson e outro, né, o cara tem que ter aquela visão mais maior do que ele está ali, de um modo ou de outro. E não o cara, o sistema tem que propiciar para as pessoas, né, e aquele comprometimento com aquela situação e aquela visão, informações, né, para poder lidar com aquilo. E isso é o contexto, que ninguém gosta de chegar, todo mundo gosta de fazer né, ó, tem que trabalhar assim, fez esse sistema e tal, e agora. Se vira, se der errado, vou começar por mim. A própria ergonomia, ela não é chamada, pelo menos aqui no Brasil, para analisar a segurança. Ela não é considerada progresso. Só a questão de esforço ortopédico. Ela ler, dorte, Quer dizer, ergonomia é uma ortomolecular, quer coisa dizer, para cuidar de. de postura, de coisa, ela ficou aí. Ela não tem essa visão de cuidar da gestão das atividades. Apesar dela ser estudada aqui no Brasil, essa corrente francesa, que justamente estuda isso, prescrito e o real, a engenharia de segurança não leva esse lado da ergonomia na hora das análises. Não tem um acidente, não tem um ergonomista chamado para analisar um acidente na Gol, um acidente do ponto de vista da gestão, como tem nos Estados Unidos, pessoal. Tem muita coisa sendo, né, gente pegando pedaços de coisas e tentando fazer coisas e acaba saindo um monstro, né? Essa aqui é a questão, né? Falar uma coisa interessante, nós não gostamos de causa. Esse fato eu acho que é muito importante. Não, é, da pessoa da resiliência procurou retirar essa Exatamente. palavra Porque da. muitas vezes as pessoas ficam em busca da tal da causa raiz. Você pode falar um pouco? Porque a única raiz, única me parece que é da cenoura, né? Não, mas aí o pessoal da causa raiz diz, não, mas eu posso ter uma raiz espalhada, que tem muitas coisas, quer dizer. O problema de buscar causa é a questão de você fazer esse link de causa e efeito de trás para frente. Ou não é É achar o culpado muitas vezes? isso também, é achar o culpado, mas quando você faz esse link de trás para frente, você sempre consegue.
criar. Você faz essa regra sem, então, né? Se eu bato aqui, né? Aquela história, né? Se eu bater aqui, tem um barulho. Agora, esse barulho que você ouviu, não é necessariamente porque eu bati. Pode ter sido um passarinho esbarrou lá e ter aquilo, a fazer esse barulho. Então, num ambiente de trabalho, quer dizer, é muito fácil você chegar e dizer, ah, o operador devia ter olhado para aquele ponto lá naquele momento. Se ele não olhou, ele errou. Isso foi a causa, porque ele não olhou para lá. Agora, entrar lá na lógica, no racional do operador, para onde que ele estava olhando e por que não era para lá e era para ali, é isso que faz a diferença. Então, construir essa causa de trás para frente, né, fica uma questão quase de retórica, né, e muito de acordo com os objetivos de quem está fazendo. Tanto que o cara da empresa A acha um caminho, o outro da empresa acha outro, e vai lá o juiz julgar. Quer dizer, e aí é outra coisa também, quer dizer, se tem culpados, alguma coisa assim, a justiça, eu acho que tem, é pune e tal, mas é um problema de outra esfera. A gente aqui está falando de engenharia, a gente quer melhorar os sistemas. Então, que sistema é esse que propicia que aconteçam determinadas racionalidades que levem a se trabalhar no limite de uma operação segura? Por exemplo, o próprio sistema de transporte de caminhão. Não é um sistema funcional, seguro. Então, as pessoas criam as condições, né, apesar de todos os problemas, daquilo funcionar minimamente, fazendo algumas coisas com todas aquelas carências que tem lá. Então, essa que é a mensagem, é não buscar causas, é buscar como o sistema funciona, que é o método aí, o Fran do Nagel, né? Você poderia dar uma forma bem resumida o Fran, o que na realidade está se buscando? É uma maneira de pensar, uma maneira de olhar o problema? Explica um pouco aqui para os nossos ouvintes. É uma maneira de pensar o funcionamento dos sistemas, né? Tanto para fazer uma análise de risco quanto para analisar acidente. Quer dizer, em termos de análise, assim, em vez de você fazer uma árvore a partir do acidente, em que você começa a fazer links, causa e efeito de uma direção só, a ideia é você entender como aquele sistema estava funcionando, quais eram as entradas, os pré-requisitos de cada uma das funções, as saídas. Então eu não vou acontecer um acidente, por exemplo, tem um aluno está fazendo uma tese sobre um guindaste que tombou, né, aí no estaleiro aqui perto, né, que caiu lá, quer dizer. Então eu não parto dali, eu parto não daquele acidente, eu parto de como que as pessoas operam guindastes, ou estavam operando naquele momento. Então, tem uma série de coisas, dos guindastes, né, de repente mudaram de tamanho, a interface, né, do operador era em mandarim. Quer dizer, então, tem uma série de questões que tornavam, né, muito mais complicado ele executar aquele trabalho do que na realidade parece quando você faz essa análise linear. Então, é tentar ver as coisas do ponto de vista de quem estava lá naquele momento, né? Entender, olha, quais eram os recursos que você tinha para fazer isso, quais eram as condições, você tinha pressão do tempo, né? E montar essas funções e os links entre elas, né? Para tentar entender como o sistema estava operando naquele momento, né? E a partir daí que eu tento entender as funções do sistema, né? Eu poder ver como que essas funções podem se combinar para gerar acidente. E não só aquele, eu não vou tentar pensar naquele acidente e de repente criar uma coisa, não, aquele acidente foi isso, teve essa causa, não. O sistema operando desse jeito pode gerar aquele acidente, pode gerar outro. Essas próprias colisões aéreas, a colisão aérea do Gol foi por, né, 1 metro, 1 metro que um passasse abaixo do outro ia ser uma nirmice, não, uma quase perda, e ninguém ia falar nisso, ele ia ficar ali no Escondido. relatório, entendeu? E aquele sistema ele estava operando naquela época, foi, né, aquela época de mudança, época de greve de controladores, época de. Teve uma série de. O sistema ele estava estressado naquele momento. Então é entender como os sistemas, né, monitorar o funcionamento real dos sistemas, como que eles aprendem com o dia a dia. Chegou a ver aquele filme Efeito Borboleta, né? Exatamente.
aquilo era exatamente o dominó. Ele falava, poxa, se eu corrigir aquela situação ali, minha vida vai ser uma maravilha. Mas aí ele voltava e outras coisas que aquela decisão dele implicava, né? E no filme o cara tá sempre piorando, né? Pra, justamente. Então é essa que é a questão da linearidade, da complexidade. Quando as coisas de trás para frente é fácil você montar uma árvore linear, fazer aquela causa. Agora, daqui para frente não é tão fácil você montar isso. Então, a ideia é justamente essa que é a ideia dos modelos, não é só o Fram, tem o modelo da Nancy Levinson, o Stamp também, de pensar a segurança, é como que aquele negócio estava funcionando, que possibilidades ele tem de saídas. Dentro, né? Tem o suporte adequado? Tem isso de suporte, tem isso de tempo, tem isso de tempo. Aí ele pode fazer essa função desse jeito, desse jeito, desse jeito, desse jeito. Saída dessa função vai para outra, de qualquer um desses jeitos. Em qual desses jeitos, se eu combinar, se sair desse jeito nessa e essa outra tiver uma pré-condição que não seja boa e for para essa, aqui eu tenho um problema. Então vamos tentar amortecer essa saída aqui. Então é essa maneira de pensar, né? Paulo, a gente Assim. está terminando a nossa entrevista, mas eu precisava terminar com algumas questões. Existe um benchmark para a segurança? Não, quem é o que eu sabe, que eu não posso dizer que não, né? Quer dizer, tem essas grandes empresas, né, que dizem, né, que fazem, né, o máximo de segurança, mas esses benchmarks eles têm surpreendido, né? A British Petroleum era um dos benchmarks, né, quer dizer, mas ela não conseguiu ver o que uma subcontratada, enfim, era ela que era responsável por aquilo, quer dizer, então, enfim. Os benchmarks são da aplicação dos modelos tradicionais. Aí as grandes empresas, bom, elas aplicam esses modelos, têm poucos acidentes, né? Mas o que a gente, né, nessa linha está tentando discutir é justamente que esses modelos, eles, não é que eles sejam inadequados, eles já resolveram o problema que eles vieram resolver. Né? De colocar redundâncias, de colocar barreiras e isso. De alguma forma, chegou-se a esse nível de acidente. Os acidentes que virão por fora desse modelo, Você da então segurança. concordaria que segurança é como olhar para uma nuvem, né? Ah, sim, sem dúvida. Quer dizer, e ela é, no fundo, se existem pessoas no sistema, a segurança é construída por aquelas pessoas. Quer dizer, você pode ter melhor sistema do mundo. Se ele for totalmente automático, tudo bem, é só o pessoal da manutenção, mas em geral não é assim, né? E as pessoas, elas estão construindo segurança todo dia, né? O nível de construção vai depender, né, de tudo isso, até da importância que a empresa dá para isso, né? Se juntar isso com isso, vai dar uma coisa muito grande, você vai perder tudo. Quer dizer, é colocar isso como um processo de gestão, como tantos outros foram adicionados aí, né? Paulo, eu queria te agradecer, tá, em nome do ProQuest, essa sua entrevista. Eu acho que vai servir para reflexão. Você que está na energia nuclear, mas cada dia mais próximo da saúde, ajudando a gente. Muito obrigado, em nome do Bom, ProQuest. eu que agradeço aí a oportunidade, né? A você, a Cláudia, né? Que, né, tem sempre sido receptivos ao que a gente está falando, né? E no final é isso que a gente quer, né? A gente está aqui, né, discutindo os programas de pós-graduação e tal, né? Os projetos de pesquisa aí da FAPERJ, do CNPq, tem apoiado a gente. O que a gente pode fazer é isso, né? Discutir, colocar essas coisas e, enfim, tentar ver isso um dia chegar mais fortemente à população e às organizações.